Quem tem um animal de estimação em casa sabe como pode ser prazerosa essa convivência. Em muitos casos, o bichinho se torna quase um membro da família, chega a ser tratado como um filho. Mas para que essa relação tão íntima não prejudique a sua saúde, alguns cuidados são necessários. E é sobre esse assunto que a gente conversa no Ligado em Saúde de hoje. E quem conversa comigo é a Adriana Barbosa de Barros, veterinária e clínica geral. Tudo bem, Adriana? Tudo bom. Prazer te receber hoje aqui no pra Ligado em é Saúde. Meu. Adriana, essa relação dos homens com os animais já vem de muito tempo. O que, que eles trazem para a nossa vida, para a nossa casa, para o nosso dia a dia? Bom, os animais eles são considerados membros da família, né? Hoje em dia. E são é como se fossem filhos, né? Na verdade, agora, hoje em dia, os animais são tratados. Tão bem quanto as crianças dentro de casa, né? E, assim, vão ao veterinário, vão ao pet shop, tomam banho semanalmente e são considerados os animais de casa, né? De, da família. Estão ali no dia a dia, o tempo todo, com criança, com idosos. <laughs> Mas tem uma questão aí, né? É, alguns animais são mais específicos para algumas casas, algumas famílias, algumas situações. Como é que a gente faz para escolher o bichinho ideal, digamos? Que vai se adequar bem uhum. ali àquela família, aos hábitos daquela. Daquelas pessoas. Então, para escolher um animal, importante é saber qual, para qual família esse animal vai. Vale. Por exemplo, vamos supor, é um idoso. Você não vai comprar um cachorro elétrico para um, uma pessoa idosa. Então, procura sempre escolher a raça primeiro. Agora, a internet é um veículo fácil, né? Então, olha na internet, vê a raça que você quer. Se você quer um cão, se você quer um gato, qual é a sua disponibilidade né, de atender esse animal? Por exemplo, se você sai de manhã, só volta à noite não vai comprar um animal que vai ficar preso o dia todo ou por exemplo um animal grande no apartamento de quarto e sala ou então de repente prefere um gato que, que você final de semana ele pode ficar sozinho em casa Entendeu? O gato seria mais independente, mais menos. independente, digamos, apesar de que... dependente desse carinho ou não? Não tem nada a ver. Isso é mito? Ou não, o gato é bem dependente do dono. <laughs> é, o gato segue você em casa igual o cachorro, ele, ele espera você no tapetinho do banheiro quando você está tomando banho. Então, então, isso é preconceito é um em relação é, aos gatos. É um preconceito. <laughs> Só, é, normalmente gosta de gato quem tem gato, né? Quando a pessoa tem um gato, ela começa a ver o gato de outra forma, na verdade. Uhum. Então, procura saber sempre a raça para não escolher errado, para não começar uma vacinação e depois abandonar ou dar o cachorro, que acontece porque muito. Porque ele não se adequa a rotina da Exatamente. casa ou, ou da família. porque ele cresceu demais, eu comprei como zero e agora ele está <laughs> enorme e aí a pessoa vai, não se apega tanto e dá. Aí, daqui a um ano, vai comprar compra outro. Então, isso vira um ciclo. Então, procura a raça direito para poder Porque essas diferentes raças têm realmente personalidades e características diferentes, né? Tem. E até em tem. relação, por exemplo, tem cachorro que solta mais pelo, tem cachorro que solta menos pelo. Então, não sei se a pessoa é tem que alguma eu te falei da questão da disponibilidade, a isso. um animal de pelo longo, você precisa pentear, você precisa fazer uma higiênica nele. Então, tem que saber se você quer isso. Então, você escolhe um animal de pelo curto, por exemplo, que é muito mais fácil de você ter em casa, entendeu? Então, tem tudo esse e a questão da criança também, né? Se tiver criança em casa, tem animais que, digamos, tenham uma melhor convivência com criança, tem outros que já não tem muita paciência, né? É, tem animal que não é muito chegado com criança, mas assim, normalmente tem uma raça hoje que está bem divulgada, que é o Shih tzu também, que é bem legal para criança, não late muito, só que tem o um inconveniente do pelo, você tem que escovar, tem que manter sempre no pet shop, essas coisas tem que ver o que, que você quer primeiro, né? pois é tem que vamos ter fazer tempo errada. disponível tem que ter paciência e muito amor eu acho que essas três características Gostar. o Bruno que se considera o pai da Valentina ele tem vamos conhecer o Bruno e a Valentina essa daqui é a Valentina uma Golden Retriever de quatro anos A minha companheira nunca me separei dela nem quando eu viajei eu sempre levo ela sempre quando eu viajar eu levo ela no um avião ela representa minha felicidade que ela é muito bom ela não reclama não pede nada para mim está sempre do meu lado se eu estou um pouco triste alguma coisa ela está sempre ela dá uma, uma atenção maior se eu chegar mais irritado ela não chega muito perto de mim mas se eu chego triste já ela já vem e fica perto de mim geralmente eu levo ela de manhã à tarde e à noite eu três vezes por dia eu saio com ela para ela dar uma corrida e fazer as necessidades Aqui, Valentina. Valentina. Aqui, ó. Valentina. Pega ah, Eu dou banho nela uma vez por semana. E escovação. Uma vez por semana, pelo menos, eu escovo os dentes. Aí corto as unhas também dela. Escovar é duas, três vezes por dia também. Toda vez que eu vou andar com ela, eu sempre dou uma escovada. E também, assim, quando ela... Eu... Ela vai dormir, né? Eu tenho um é, lenço umedecido que eu limpo a pata dela e limpo essa, essa área né, da região do, do focinho, do olho, para ela poder deitar na cama. É uma filha. É mais que uma filha. Mais que uma filha, com certeza, é. dorme ali juntinho, tá. é, enfim, vários cuidados que o Bruno tem, escovação, escova o dente, passeia, banha, a gente vai passar por cada uma aí dessas uhum. obrigações, dessa dedicação aí do Bruno, mas antes, ele falou uma coisa interessante, né, quando ele tá triste, ela tá junto, quando ele tá irritado, é. ela se afasta, quando ele tá os bichinhos têm mesmo essa capacidade tem, de esses sentimentos tem quando você está alegre o animal está alegre quando você está triste ele vai lá deita e, e respeita isso e fica quietinho com você é assim mesmo e daí esse amor enorme que a gente sente por eles também né é porque eles não pedem nada né eles não pedem nada eles só recebem você pode brigar com ele briga com o animal e depois ele está atrás de você numa alegria como se tivesse acontecido nada é verdade. ele só recebe e a Valentina é uma Lady, né? Ela é tratada como uma princesa. Vamos passar por esses cuidados Vamos. todos, Adriana? Começando ali pela primeira cena que a gente viu, a cena do beijo. Como é que é isso? É. Então, o beijo, sim. não é o ideal que você deixe o animal lamber próximo ao rosto, próximo à boca, porque mal bem sempre tem algumas bactérias, entendeu? Que podem ser levadas, a algum alguma doença e tudo, mas é complicado também. Eu não vou falar que chega no consultório um cachorro chega, me não e... <laughs> acontece, entendeu? Mas é assim, é bom evitar. Mas às vezes não por dá conta ser desses é. microorganismos é. que podem de ter, ali, né? que pode levar um animal mal bem ele cheira as fezes, ele vai lá dar uma lambida ali, então não é como a gente, entendeu? Então é bom evitar, mas manter, tentar manter ele sempre saudável para que ocorra menos casos, né? De... De alguma coisa. E as formas de manter saudáveis seriam também uma alimentação ali balanceada, é. essa questão de levar o bichinho para passear. O que, que mais pode ser dito nesse é. sentido? Ração, sempre ração, é o ideal. Duas vezes ao dia só ração. Evitar dar alimentos, é, comida, entendeu? Escovação, que ele falou ali, é, uma vez por semana ele escova, o ideal é escovar diariamente. É uma coisa que é complicado você escovar. A gente não vai lá e escova três vezes ao dia? Então, o ideal é que o animal também escova o seu dente. A escovação do dente. Uma né? vez ao dia. Mas às vezes é complicado. A gente sai de manhã, volta à noite corrido. E eles não devem gostar muito também. Não, né? nem um pouco. <laughs> nem um pouco. E assim, o que ele faz ali que é bem legal, que é a escovação do pelo. Ela entendeu? fica toda dengosa. Se você <laughs> escovar o animal todo dia, ele fica com um pelo lindo. É como um cavalo. Quando você vê aquele cavalo brilhoso, quanto mais escovação, mais brilhoso. Então, isso é o ideal. Nem e, sempre é feito. E quando passeia, a gente deve lavar as patinhas? Porque a rua, claro, também está cheia aí de, de bactérias, de micro E esse cachorro vai trazer isso de volta. Né? Seja pelo é. focinho, nas patas. Como é que deve ser feita essa limpeza no retorno então, de um passeio? Então, ele pode até fazer isso mesmo que ele faz. Lenço umedecido ou tem sapatinho também para cachorro que as pessoas colocam ou limpar com lenço umedecido ou lavar, mas o mais importante é você sempre secar. Não pode deixar úmida a pata dele, uhum. porque a umidade pode acontecer é, mais tarde vir um, um fungo, né, uma micose local por causa da umidade. Então manter sempre bem seca, se você for lavar ou passar o lenço umedecido, manter bem seco, pegar o secador mesmo e secar. Uhum. E patinha. o banho, ele faz correto, uma vez por semana. Uma vez por semana ou de 15 em 15? Já. Secar sempre com o secador também. Certo. E esse hábito deles de dormirem juntos na mesma cama? É, assim, um animal que está saudável, um animal que está vermifugado de seis em seis meses, está vacinado, uma boa alimentação, não, não posso julgar, entendeu? Porque mal bem a minha gata dorme comigo. <laughs> Você tem animais, quais? Eu tenho uma, uma cachorrinha em casa, né? Uma buterrie e tenho uma gata. E as a gata não que se dorme. cruzam muito ah. bem. Mas a gata dorme comigo na cama. Mas é um animal sempre bem limpinho, higienizado, vermifugação em dia, leva sempre ao veterinário. Então acho que não tem tanto problema. Mas uhum. claro, manter sempre uma higiene, porque o animal é animal, né? A gente tem que manter uma relação. Mas a gente acaba botando na cama. Então tudo bem, tá liberado, viu, Bruno? Não precisa se preocupar. Agora, uh, as patas, a saliva, isso tudo pode, como a gente já conversou, podem ter microrganismos que podem pode. ser prejudiciais. E as fezes e urina também. Principalmente é. a gente pode até sempre dizer, né? que levar, se for fazer na rua, recolher logo. Se chegar em casa, tá sujo, limpar logo. Urina, fez, limpa logo. Não deixa para fazer depois, porque mas normalmente, assim, no caso do gato, eles fazem muito em casa, né? É, mas tem aquela caixinha é. de areia. Limpar Como é que faz com aquela caixinha de areia? Porque Já. tem gente que deixa ali e o gato às não. vezes nem gosta também, né? Não, Ele nem se estiver volta... sujo, o gato não vai. É. Então, todo dia limpar a caixa de areia, trocar, pelo menos de três em três dias, a areia, renovar aquela areia, tirar e colocar uma nova, lavar a caixinha. Eu já vi muita gente também botando assim, às vezes, ainda mais hoje em dia, né? As pessoas têm apartamento, apartamento pequeno, põe a caixinha de areia ali no cantinho da cozinha. O que, que você pode dizer sobre isso? É, é complicado porque os apartamentos são pequenos. E às vezes a área é tão pequena que é junto da cozinha. E aí você acaba colocando ali próximo do tanque, o próximo. Isso. Não tem como. Isso Mas... pode representar algum risco à saúde? Não, se você manter ela sempre limpinha. Eu não acredito, porque quando você vai pegar as fezes, você vai colocar um saco na mão, você vai pegar com a pazinha, tem uma pazinha para pegar, não, não vejo risco. um animal bem cuidado, saudável. Uhum. E em relação aos cachorros também é a mesma coisa, né? Quer dizer, no, no caso o cachorro ele não faz na areia, né? Não faz na caixinha. É. Aí, como é que seria aí o lugar ideal para que esse cachorro. É, colocar um não... jornal numa determinada área ou levar ele para passear para poder ele fazer na rua. Que é o melhor, né? Porque que o cachorro é o que não passeia também, ele fica um pouco ele irritado. Ele fica né? dentro de casa, ele fica irritado. É como se nós ficássemos em casa o tempo todo. Então que a gente que é o quer, ideal? Sair. Que que seria quer sair, ele também quer sair. o mínimo para esse cachorro poder se desenvolver bem? Enfim, o mínimo de vezes que ele deve para a rua? Ó, pelo menos umas duas vezes. Agora depende, tem animal que só. Faz xixi na rua. Então não dá para você sair de manhãzinho e depois só muito tarde, porque senão ele vai Tadinha. segurar essa urina o dia todo. né? Então o ideal é que, pelo menos, o um animal que só faz na rua, umas três vezes. Mas é, normalmente, se você sai para trabalhar e ele fica o dia todo em casa, sai de manhã e sai de noitinha. Agora, também não é uma saída: saiu, fez, urinou, fez, cocô e volta para casa correndo. Tenta dar uma caminhada <laughs> até para ele poder. Gastar energia, senão vai ficar aquele animal que só fica dentro de casa e acaba engordando muito também, né? Tá certo, eu volto a conversar com a veterinária Adriana daqui a pouquinho, porque o Ligado em Saúde vai fazer um rápido intervalo, mas volta já, espera a gente. Estamos de volta conversando sobre a convivência com os animais de estimação. A veterinária e clínica geral Adriana Barbosa de Barros é quem está esclarecendo todas as dúvidas. Ela já falou sobre o que esses animais trazem para a nossa casa, para a nossa vida, sobre os hábitos né, que uhum. são prejudiciais, como manter hábitos saudáveis. Agora, Adriana, tem doenças, né? A gente falou um pouquinho disso, de como evitar, mas a gente não falou das doenças especificamente, de cada, uhum. cada bichinho, né? Os problemas, os riscos que esses bichinhos podem trazer para dentro da nossa casa, para a nossa saúde. Quais são os principais males, os principais riscos. É, existem algumas doenças só em animais, né? E também existem as zoonoses, né, que são as mais assim, que as pessoas ficam com medo, com certo medo, como a raiva, por exemplo, né, que é o que todo mundo fica morrendo de medo, vê um animal babando, fala que ele tá com raiva, também não é por aí. É... mas como é que tá essa questão da raiva hoje? Porque eu tenho a sensação de que a gente ouvia muito falar, mas hoje existem muitos casos de raiva no Brasil? Então, a raiva, está tá praticamente erradicada. Na parte de pequenos animais, de cães e gatos. Mas na área rural, ainda tem, a parte bovina, morcego, ainda tem raiva. Então, é necessário ainda continuar a prevenção, a vacina anual de raiva que a prefeitura faz, é necessário. Então, todo bichinho, então, de estimação, tem que ser vacinado, tem que cães tomar, e gatos. Né? Exatamente, tem que ser vacinado, tem que fazer a prevenção todo ano. Todo ano. Se não levou na campanha, leve no veterinário. Tem que uhum. fazer todo ano, até porque se. Um animal morde alguém, a primeira coisa que a pessoa pergunta é, o seu cão está vacinado? Cadê a transmissão a carteirinha? é por Cadê... meio da, da saliva, então? É através, através da do... mordedura. Então, o um animal morde uma pessoa através da saliva, ele vai contra esse vírus é, em contato com a mucosa ou com alguma ferida que tenha na pele. Esse vírus, ele deixa o animal com comportamentos neurológicos, ele fica meio... É como se estivesse nervoso, é o que as pessoas falam, né? Fica babando muito, às vezes tem paralisia a língua e fica babando muito. Então, por isso que a pessoa fala, ah, o animal está com raiva. Então, foi mordido, vai para o médico logo, porque para ver se o animal não tem essa carteirinha, não tem essa vacina, você vai ao hospital público que tem a vacina de raiva, de raiva antirrábica, para a pessoa tomar. E esse animal que mordeu, ele tem que ficar numa quarentena, é hum. verdade, porque esse período de incubação... Da doença de 10 a 40 dias. Então, esse animal tem que ficar de quarentena para você observá-lo e ver se ele realmente vai ter algum sintoma ou não. Se não tem, é porque não tem raiva. Mas, entendeu? de qualquer forma, é importante que a pessoa tome a vacina tome também. tome a vacina, vá ao médico imediatamente, prevenir. exatamente. Certo. Para evitar, na verdade, não é nem prevenir, para evitar qualquer pra dano, evitar, né? porque ela já, ela já foi mordida. É. Mas, enfim, isso pode, é, de alguma forma, evitar que ela desenvolva essa, essa doença? Pode, pode. Então, é importantíssimo. Não, tem que correr para o médico. Outra doença que também a gente ouve muito falar em relação aos animais é a toxoplasmose. Grávidas, principalmente, tem horror, é. né? tem um pavor e realmente fundado, porque é um perigo para as gestantes, né? para o desenvolvimento do feto. Quem é que transmite a toxoplasmose? Qual é o bicho? Então, a toxoplasmose ela é transmitida através de um protozoário, que é o toxoplasma gondii. Então, esse protozoário ele vai ser liberado nas fezes, normalmente de gato, mas também não só os gatos, né? Que tem um pouco de mito uhum. aí. Então, é as grávidas que comem carne crua, mal cozida, vegetal mal lavado, que tem o, o cisto do desse protozoário, também pode pegar toxoplasmose. Sei. Entendeu? Então, não é só o pobre coitado do gato que vai transmitir. Porque tem um mito aí, né? Que todo mundo, ah, você vai pegar do gato. Você tem gato, ficou grávida, dá o seu gato. É a primeira coisa que todo mundo fala. Mas esse gato, tem algum cuidado que a gente possa ter com ele para que ele não transmita a esse É um animal essa doença? vacinado, vermifugado. Também é vacina? Fique... Não, vacina não. Mas a vacina é questão de estar tá sempre indo ao veterinário. Hum, mas mas ele, ele pode, então, contrair essas, essa, esse... Esse essas, protozoário. Esse protozoário. E, na verdade, a gente não tem o que fazer em relação a isso. É só cuidar dele não, bem. Não só tem cuidar nenhuma vacina e... que possa evitar que ele contraia não, o protozoário. Não. E, por exemplo, você, quando vai mexer na, na areia do, do gato em casa, você não vai pegar com a mão as fezes dele. Uhum. Entendeu? Para você pegar para o outro usuário. Então, você vai botar no saquinho, vai pegar na pá. Então, não é tão fácil de contrair assim. Mas esse, essa questão mas do gato, por exemplo, cuidado. quando ele vai ali fazer suas necessidades, ele sai com as patinhas, patinando é, tudo. tem, um é, é um risco também. É né? um risco também. Mas é um animal, cuidado, dificilmente vai acontecer. Mas tem que ter todo o cuidado. A, a mulher grávida, ela tem que ter um cuidado, porque. O, esse protozoário ele causa abortos, foi o que você falou, aborto, uhum. é, retardamento do crescimento fetal, entendeu? Pode nascer prematuro, Então, todo cuidado é pouco. Os seres humanos podem ser é, imunizados em relação a essa doença? Não, Existe, também não. Então, também tem não. que realmente cuidado. tomar cuidado ali na relação com o Isso. bichinho. Por mais bem cuidado que ele seja, acredito que seja importante realmente ter ali um, um cuidado com as fezes, né? De não se aproximar muito, ou de eslavar as mãos seria não, o suficiente sempre, também? sempre e não só a grávida, né? Todo mundo, né? Todo mundo, é verdade. E quanto à alimentação também, né? Ter todo o cuidado na alimentação. E os pombos também transmitem, não? Ó, a As fezes hermosa. também, mesma coisa também. Então cuida, pomba é mais difícil da gente ter em casa, é. né? Mas enfim, eles invadem às vezes, é bom também ter cuidado. E a leptospirose, Adriana? Então a leptospirose, eu acho um problema até maior, porque assim né, você vê muito em comunidade, porque ela é transmitida através da urina de rato, cão, gato ou água contaminada por essa urina. Então, teve uma enchente, um alagamento e aí você passa por aquela rua que está alagada, entendeu? Aí essa leptospira pela mucosa ou ferida de pele também você acaba contraindo. Então, tem que ter todo um cuidado nessas áreas onde tem enchente, porque é quando a pessoa pode pegar ou o animal também. É, entendeu? porque aí você leva seu bichinho para passear em, um, em alguma exatamente. situação dessa, ele cheira ali, entra em contato com essa urina, ele pode se transmitir essa doença? Pode, pode se transmitir. Leva para a sua e, casa a doença. Exatamente, né? e tem vacina, entendeu? Você vacina em, loca, em locais que tem ratos, você faz, faz essa vacina de leptospirose de seis em seis meses. Quando não Isso tem. Isso para o bichinho? No animal. Tá. E quando não tem, não é uma área muito endêmica e tudo, você faz uma vez por ano, uhum. né? Então, mais uma vacina aí que deve estar no calendário e na, ca não, na cartinha certeza. de vacinação desses bichinhos para evitar que eles levem qualquer risco, né, qualquer problema para dentro de casa. É, eu, particularmente, eu gosto de fazer a leptospirose sempre de seis em seis meses, mesmo que seja uma área que não tenha rato. Por quê? Você vai com o seu animal passear ali e passar um rato e urinou e tem leptospirose. Entendeu? Ele pode pegar. O fato de você higienizar, limpar focinho e pata é suficiente nesse caso? Não, a vacina. Tem que vacinar. É uma prevenção. Tá certo. Pulgas e carrapatos, além de incomodar muitos bichinhos, né? Sejam cães, sejam gatos, elas também podem causar problemas de saúde. Fala um pouquinho sobre isso, Adriana. Então, a pulga, por exemplo, ela, além de incomodar o um animal muito e é prejudicial porque ela está chupando ali o sangue dele e ela também é um intermediário de, de um verme que é o dipilídio. Então, às vezes, não adianta você vermifugar o seu animal e não tratar a pulga. Porque aí não vai adiantar nada, que ele vai acabar se reinfestando. Então, tem que estar sempre fazendo as duas coisas juntas. Uhum. Mas qual o risco dele estar, além do incômodo, dele estar ali infestado de pulgas e carrapatos? Não, tem o risco do carrapato, de doenças. Uhum. Que o carrapato transmite a erliquiose, a babesiose. São doenças bem acometidas hoje em dia, que o animal fica... É apático temperatura alta tem hemorragias nasal às vezes anal, entendeu então não e é bem acometida essa doença hoje em dia mas é, oferece algum risco para os seres humanos alguma dessas doenças ou o próprio carrapato ou a pulga não é mais se você para o animal contato. para o animal certo então com seres humanos não seria tão não. tão grave pode -se mas... morder também dá é, quando o carrapato a pulga vai picar o, o... a gente mesmo dá uma feridinha no local, uma coceira muito grande, entendeu? Uhum. E Mas para isso como... é tratar, né? Tem é. ter remédios aí no mercado, várias, várias formas opções. de você de você cuidar bem desse bichinho. Mas então é tudo isso também, imagino eu, possa ser orientado, pode ser orientado numa clínica sempre. com a consulta. Com que frequência a gente deve levar o nosso animal de estimação para uma consulta veterinária? Ó, normalmente, como a vacinação é sempre feita de seis em seis meses, eu acho que é suficiente. Um animal de seis em seis meses está indo ao veterinário. O um animal que vai ao veterinário de seis em seis meses, dificilmente ele tem alguma coisa. Ele está sempre vermifugado, sempre vacinado. Então, mal ou bem, quando você leva o seu animal para vacinar, mal ou bem, o veterinário vai acabar consultando ele, porque ele tem que ver o estado geral do animal para poder fazer a vacina. Então, ele vai ver se tem uma probleminha de pele, ele vai acabar olhando, vai acabar é, mostrando o que passar, o que usar. Então, o um animal com a frequência de pelo menos de seis em seis meses de Médico veterinário e de vermifugação, fica tranquilo. Só para a gente deixar claro, vermifugação é uma forma de evitar que esses, que esses animais tenham vermes, né? Exatamente. Que também isso. podem passar para gente, Pode. dependendo do contato, Pode. né? Pode. Beijo na boca e outras Pode, mais tem intimidades até um, um verme que, às vezes, muita criança pega, que é o bicho de pé, né? Tem o. o a larva migrans, né? Que faz até um. Tem até, Fica até uma manchinha, tipo, um, não sei se você já viu, que fica tipo um, Eu sei, como uma é cordinha que é? isso, assim. Isso, vai andando pelo corpo, coça, uma coisa horrorosa. Isso, coça muito e através do verme. Por isso que normalmente a gente fala para os animais não irem à praia, porque mal ou bem ele vai fazer cocô ali na areia e vem criança e pisa. E parquinho de areia também, a criança pisa ali e acaba pegando esse que a gente chama de bichinho geográfico. Animais que não são cuidados, não foram cuidados Vão ali colocar suas fezes na areia ou em qualquer outro Exatamente. lugar, a pessoa pisa, pisa e através das e fezes através ela vai da, dessa... contrair essa, esse bichinho geográfico. Bichinho geográfico. Esse nome é terrível, né? Porque ele vai fazendo um caminho é. pelo nosso corpo, Oso. né? <laughs> e tem como você dar umas dicas, Adriana, em relação a... Claro, a gente vai levar de seis seis meses esse bichinho para o veterinário uhum. é, olhar, avaliar. Mas tem sinais de um bichinho doente, um bichinho sadio, principalmente aí cães e gatos, que é o mais comum? Então, animal sadio é um animal que tem uma mucosa bem curada, você vê a gengiva dele coradinha, vê, assim, até a, a parte interna da orelha vai estar coradinha. O um animal, quando começa a ficar muito branco, é que a gente fala que está anêmico, né? Quando não está comendo direito, ele está apático, não está, é, que a gente fala, não está balançando o rabinho, fica lá quieto na dele, alguma coisa ele tem, entendeu? Porque é um animal sadio, um animal tipo a Valentina, Correndo atrás do brinquedo, comendo bem, entendeu? Então, quando tem alguma coisa que está diferente, leve no veterinário sempre. Tadinho, vai deixar o bichinho sofrer, né? <laughs> em relação à alergia, a gente acabou nem falando disso. Tem bicho que solta muito pelo, né? O uhum. que, que é o ideal aí? Se você tiver uma criança alérgica, alguém alérgico em casa, consulta um alergista? Ou... Como é que é essa convivência? É, se não tiver animal ainda, procura um animal que não tenha tanto pelo. Pra soltar. E às curto, vezes até né? gato também, que dá muita alergia em criança, porque o pelo é muito fininho, dá aquela rinite. É verdade. E procurar não ter muito tapete, limpar sempre a casinha do animal, trocar o pano sempre, porque às vezes bota aqueles paninhos de caminha, lavar sempre, uhum. e escovar. Quanto mais você escovar, mais você renova esse pelo. E aí acaba que não cai tanto. Escova, depois limpa, limpa, tira ali de casa. <laughs> Isso. E bichinhos de pelo curto, como você falou, realmente facilita que não solta tanto pelo. Facilita né? muito. Não irrita tanto essa, essa região, o nariz, a mucosa, né? Isso. Dá tá certo, Adriane. Qual seria, então, a mensagem final aí para os apaixonados por animais de estimação, que realmente tratam como filho, como a gente viu o Bruno é. e a Valentina, né? Dorme junto. Qual mensagem final você deixa para eles? Bom, é... Amem os seus animais, né? Levem no veterinário, não deixe de levar e vacine, vacine, porque a prevenção é tudo. É verdade. Garante uma relação saudável, né? Sempre saudável. Tá certo, Adriana. Tá Muito obrigada pela tá. sua participação, viu? Prazer te receber Prazer. aqui hoje. E se você tem alguma dúvida de saúde ou sugestão de tema, mande pra gente. Nosso e-mail é saúde.fiocruz.br Ou então ligue para o 0800-701-8122. Acesse também o site do Canal Saúde, o canalsaúde.feocruz.br. Nele você encontra programas que já foram exibidos e conhece toda a nossa programação. Eu te espero no próximo programa para a gente ficar ainda mais ligado na sua saúde. Até lá!